Neste vídeo, iremos apresentar algumas questões relativas à importância histórica da entrada das mulheres na política. Já inicialmente apresentamos a importância de Berta Lutz, principalmente para a inclusão da discussão de gênero no contexto internacional na Declaração dos Direitos Humanos da ONU. Outra questão importante e relevante nessa discussão é justamente a inclusão da discussão sobre as mulheres, ou sobre a mulher inicialmente, na configuração do sistema das Nações Unidas. O problema passou a ser notado desde a criação e configuração de uma arena internacional para a discussão da problemática das mulheres, que foram as Conferências para as Mulheres, no âmbito da Organização das Nações Unidas. E também a Convenção contra Todas as Formas de Discriminação contra a Mulher. Sobre as conferências, a primeira foi realizada em 1975, na Cidade do México, no Ano da Mulher instituído pela ONU. Durante a sua realização, as participantes ressaltaram a necessidade não só de um Ano das Mulheres, mas se deliberou pela instauração através das Nações Unidas pela Década da Mulher, de 1975 a 1985. Nela, o tema principal era igualdade, desenvolvimento e paz. E pode-se notar que era ainda um tema muito amplo para a agenda, principalmente das feministas. A segunda Conferência Mundial sobre a Mulher realizou-se em Copenhague, em 1980, tratando educação, emprego e saúde. E a terceira Conferência Mundial sobre a Mulher, em Nairobi, no ano de 85, tinha como temática geral estratégias orientadas ao futuro para o desenvolvimento da mulher até o ano 2000. Cabe ressaltar que esta conferência foi crucial para a introdução do conceito de gênero, como veremos nas próximas discussões. A quarta e última grande conferência mundial sobre a mulher realizou-se em Pequim, em 1995. Ela tratava como tema a ação para a igualdade, o desenvolvimento e a paz. O conceito de paridade política foi muito discutido nessa conferência. Inclusive, vários países adotaram as cotas de gênero na política a partir deste processo. Já a CIDO, ou Convenção contra Todas as Formas de Discriminação contra a Mulher, é um dos grandes tratados de direitos humanos e frequentemente apelidada de Carta dos Direitos Humanos das Mulheres. Embora o título seja formulado em termos de eliminação da discriminação, o conteúdo que é articulado é mais explícito e poderia mesmo dizer-se que vai mais longe, pois nele se estabelece como objetivo último atingir a plena igualdade das mulheres em relação aos homens.
Finalmente, vamos abordar aqui algumas questões relativas à importância da disciplina e alguns caminhos que iremos percorrer. A nossa trajetória terá como objetivos promover o conhecimento dos conceitos e teorias sobre o papel do Estado no aprofundamento democrático, a partir do enfoque sobre as perspectivas de gênero e feministas. Também buscamos facilitar e discutir a compreensão sobre os conceitos de gênero, interseccionalidade, transversalidade e justiça, além da discussão sobre Estado, governo e políticas públicas. Buscamos também discutir as teorias institucionalistas e da gestão pública sobre a presença e atuação das mulheres e movimentos feministas na interação com e no Estado. Partiremos da evolução histórica dos direitos das mulheres no Brasil, sobretudo a partir da redemocratização e na América Latina, para ressaltar o papel do Estado como uma estrutura patriarcal, como também visando a despatriarcalização, visto a implementação de políticas públicas para o enfrentamento das desigualdades de gênero, quanto na promoção das estratégias de representação política paritária de gênero. Também vamos apresentar discussões e críticas feministas às teorias democráticas e teorias dos movimentos sociais. Por último, buscamos pensar numa estratégia de um modelo teórico-analítico para compreender o fenômeno no Brasil, da criação dos organismos de políticas para as mulheres, das esferas participativas e as conexões com outros sistemas de atuação, sobretudo enfatizando a transversalidade de gênero nas políticas públicas, ressaltando as trajetórias de atoras e suas performances, como também os temas, as esferas e os instrumentos. Para isso, também discutiremos os conceitos de conectores e subsistemas. Dessa forma, vamos abordar em quatro unidades: primeiro, a discussão de Estado, políticas públicas e institucionalização; no segundo, as teorias de democracia dos movimentos sociais e feministas; e no terceiro, articular conceitos conectores no campo das políticas públicas, para depois chegarmos a algumas conclusões deste curso. Finalmente, devemos ressaltar a importância de algumas autoras como Sônia Alvarez e Chuma Schumacher para a inclusão e entendimento do feminismo na redemocratização brasileira. Recorreremos, sem dúvida, ao resgate de trabalhos clássicos sobre o feminismo no Brasil, principalmente os trabalhos de Sônia Alvarez e de Chuma Schumacher, além de trabalhos de historiadoras que nos guiarão na composição de uma estrutura analítica. Será importante também ver o debate teórico e comparação entre os textos iniciais e contemporâneos de tanto de Alvarez como de Schumacher. A próxima videoaula abordará algumas questões relativas aos vários entendimentos sobre as identidades sexuais e de gênero e também a discussão sobre o conceito de gênero.